Estando na chuva. SP 425 Assis Chateaubriand. Placa de interseção de ponte, divisa de São Paulo com Paraná. Aí, hein? Doce, salgado. Pirapozinho, 500 metros. A cidade de Pirapozinho, pessoal, ela cedia na época da festa junina, julho, né? Ela tem a festa junina aqui da cidade e ela é a maior fogueira do Brasil. A fogueira desse ano foi com 54 metros. Lógico, eles não vão queimar os 54 metros de altura, mas eles queimam uma boa parte, né? O povo vê e tal. Mas é uma festa muito boa, viu? E esse ano tava muito bacana. Foi parecendo uma feira de agropecuária. Tinha exposição de moto, barco, implementos agrícolas. Foi muito bacana. A festa aqui tem o nome de Fejupi. Ó, logo na entrada tem essa fábrica. Uma rotatória muito bonita aqui na entrada, com um paisagismo maravilhoso, olha. Muito bonito. A entrada com esse portal, ó, muito lindo. Tem outros vídeos de Pirapó também aí no canal. Logo aqui na entrada tem esse letreiro. Eu amo Pirapozinho. Bacana, né? Aquele laço cor-de-rosa ali, pessoal, é porque nós estamos em outubro e é o mês rosa, prevenção ao câncer. Hoje é dia 26/10/2023. A praça ficou muito linda aqui. Colocaram um parquinho, colocaram academia de terceira idade. Olha que lindo os postinhos. Comenta aí se você já veio aqui em Pirapó, se você já passou por aqui, morou aqui. Feliz a nação cujo Senhor. Aqui nós estamos entrando na rua principal, uma das, né? Essa é a de entrada, que é a rua Rui Barbosa.
Oh, chuva abençoada. Comecei meus vídeos, pessoal, vendo um vídeo assim. Uma pessoa filmou uma cidade onde eu morei e eu achei muito bacana. E eu gostei da ideia de filmar a cidade, porque muitas vezes muitas pessoas já passaram por aqui, foram embora, nunca mais, né? Viram a cidade dela, não sabe como é que tá, né? Então eu achei bacana, então é por isso que eu filmo pra vocês. Eu acho muito legal. Muito obrigado a vocês que se inscreveu no canal, que segue a gente aí há algum tempo, que comenta. Eu agradeço muito vocês. Hoje o canal já tá monetizado, graças a vocês. Lógico, não tá dando aquela fortuna ainda, né? Mas já tem uns dólarzinhos lá já. E eu agradeço a vocês. Praça, eles estão reformando ela. É a Praça Manuel Marques Silva. Lojas no comércio aqui. Lógico, hoje tá tempo de chuva, né? Então o pessoal se recolhe. Não vai sair na chuva também, né? Mas o comércio aqui é um comércio bom. Vou colocar na descrição aí a população e quando foi fundada essa cidade, ok, pessoal? O vídeo vai ficando por aqui, porque eu cheguei no meu cliente. Agradeço você por ter assistido até aqui, ok? Fui!